Então, galera, e após toda a repercussão do caso Filó, né, a capivara aí, que era criada aí pelo Agenor Tupinambá, galera, Luísa Mel se pronunciou e fala que estão cometendo a justiça, não foi ela que fez a denúncia, beleza, galera? Vocês vão conferir aqui tudo que ela falou. Ela disse que até tentou conciliar as coisas, mas que no final o Ibama não fez nada do que foi acordado entre eles, o que eles estavam tentando. Então, galera, confere aí o desabafo da Luísa Mel, beleza? Canal Kleber Bez. Gente, tudo bem? Olha, eu resolvi vir aqui para falar a verdade, porque eu tô sendo massacrada por uma coisa que eu não fiz, que as coisas não aconteceram dessa maneira. Então, eu acho que não vai adiantar muito, porque as pessoas já estão querendo me crucificar de qualquer jeito. Mas eu acho que eu devo isso para pessoas que me acompanham há 20 anos, que gostam de mim, que gostam do meu trabalho, que sabem da seriedade da causa animal na minha vida, sabem tudo que eu já fiz, tudo que eu já me dediquei. E também porque tem pessoas se aproveitando desse momento para me dar realmente uma facada nas costas, para me dar mais um golpe. Então eu achei que eu tinha que vir aqui para contar para vocês exatamente o que aconteceu nesse caso aí do Agenor e da Filó. Eu fiquei sabendo do caso, como todos vocês, pela imprensa, depois que já estava a maior confusão. As pessoas agora inventam que fui eu que denunciei, sério, olha que loucura que vira essa internet. E todo mundo falando isso como se fosse uma verdade, não é verdade isso. E quando eu soube, eu liguei lá, abismada, falou, não pode fazer isso, não. E aí veio assim, ah, você não sabe do caso, porque eu falei assim, não tem maus tratos, como vocês podem ter mutado maus tratos se não tem maus tratos? Aí eles me falaram, são os outros animais que morreram, que tinha morrido uma bicho preguiça recém-nascida, uma outra bicho preguiça, e que eles achavam estranho como que estava toda hora aparecendo um filhote ali. Aí eu realmente dei um passo para trás, mas continuei ali quieta, vocês sabem, até que veio o vídeo daquele horror, muita gente fala que não é horror, mas eu não tenho como não achar aquilo um horror, daquele, eu não sei se aquilo eu odeio também, aquela prova do porco, eu nunca tinha visto aquilo, eu nunca tinha visto aquela atrocidade. E sim, para mim aquilo foi assustador. Eu não entendo que as pessoas não se comovem nada com a dor do porco. Para mim é muito, muito, muito difícil de entender. Desculpa, mas para mim foi um horror ver aquela cena. Para mim é uma das coisas piores que eu já vi. Pois bem, as pessoas acham que é cultural, que é bobagem minha. Eu não quero entrar porque esse não é a grande questão nesse meu vídeo, né? Apesar de ser uma grande questão para mim, como as pessoas não acham que aquilo é uma extrema crueldade, como também não comove o país todo, porque por uma cena tão tenebrosa como aquela. Pois bem, mas depois disso tudo, eu comecei a falar com ele. E ele me falou que a preguiça também tinha achado, o irmão dele tinha achado, dado pra ele. Mas a grande conversa que a gente teve foi que ele queria se transformar. Ele falou pra mim, eu quero aprender, eu quero ser realmente um defensor dos animais. E aí a gente começou a ter um outro tipo de conversa. Só que o Ibama estava irredutível. Até por conta da confusão que tinha virado. E aí a gente conversando, ele falou assim, olha, pra mim, dizem uma hora que foi resolvido, que eles não vão pegar e não sei o que. Eu falei, calma, deixa eu entender. E aí vi que, falei, não foi. Perguntei como que o advogado dele estava reagindo a isso. E ele falou que, porque assim, quem poderia mudar além do Ibama era o juiz. Aí ele falou que a juíza estava esperando o parecer do Ibama. Eu ainda não entendi porque ele não pôde ficar como depositário fiel, mas eu não consegui entrar nesse assunto. Porque olha o que aconteceu. Eu tava falando com ele, tá bom, falei, deixa eu tentar, tive uma ideia, né, porque eu tentei ajudar de alguma maneira. Eu falei, tenho uma ideia, as multas, se a gente transformasse em trabalho voluntário no Ibama, porque aí você pode aprender, eu acho que é muito mais eficaz do que uma multa no Ibama, o Ibama trazer as pessoas para ensinarem, né, para as pessoas aprenderem sobre maus tratos aos animais, sobre como os animais silvestres têm que ficar no local, como é perigosa essa internet. E ele adorou essa ideia. Eu não sei por que isso não acabou não acontecendo, porque ele tinha adorado, e eu tinha comentado com o pessoal do Ibama, e eles, ah, tá, vamos ver, não sei o quê. Então, estava evoluindo. Aí, da Filó, eu falei para ele, olha, eu acho que a gente pode tentar, porque assim, a maior coisa que eles me falam é que você postando, você acaba incentivando o tráfico. Eles até falaram, Luísa, você não está lutando tanto contra o tráfico, você não está indo para Brasília porque você está vendo os horrores. Eu estou muito próxima do Instituto Vida Livre, que eu sou uma madrinha, e eu vejo os horrores que os animais sofrem, os animais que são retirados das matas. Então assim, o tráfico de animais é uma das coisas mais cruéis. Eu sei que a maioria das pessoas aqui se sensibiliza mais com cachorro e gato, mas vocês não têm noção do que os animais silvestres sofrem. É um massacre, é uma atrocidade o que a gente
seres humanos fazemos com os animais. E eu realmente achei que isso tinha uma lógica. E eu vim aqui falar para vocês, olha, mas eu acho que a gente tem que cobrar do Ibama, que não é só ele que não pode postar. Eu acho que as outras pessoas, mesmo que são legalizadas, não poderiam ficar aqui colocando como um bibelô. Eu já falei para vocês, as pessoas estão comprando macacos, legal ou ilegal, que eles tiram recém-nascido da mãe para ficar fazendo de bebezinho, de colocando roupinha, e as pessoas acham isso legal na internet. Isso também foi uma das críticas da Filó, porque ele também colocava roupinhas. Estava explicando que isso não é bacana. Isso realmente estimula muito as pessoas quererem ter mais animais silvestres. Quando as pessoas querem ter mais animais silvestres, a gente colabora para esse horror que é o tráfico de animais. As pessoas têm que entender que sim, tudo está interligado. Pois bem, dito isso, falei, ele estava topando isso. Eu falei, tá bom, então a gente vai falar assim, ó, que você se compromete, se você achar animal silvestre, você chama o órgão competente, você não vai mais postar a Filó. A gente vai tentar transformar sua multa. A multa é em trabalho voluntário para você aprender. E ele falou assim, eu quero virar um porta-voz. Gente, eu estava achando que ia ser a melhor solução de todas, tudo isso. Aí veio a Filó, né, que era o ponto alto da questão. Aí eu falei para ele, bom, se você não postar, você vai ficar com ela? Sim. Aí foi pro Ibama falar, olha, a gente está costurando essa, eu acho que é o melhor jeito, o que vocês acham? Ele está querendo ouvir, porque no começo ele falou, não, só quer brigar. Eu falei, não, ele quer sim aprender, ele quer virar um porta-voz de coisas boas. Aí eles falavam assim, não, mas ela vai atingir a maturidade sexual, esses animais precisam viver em bando, esses animais, daqui a pouco ela vai precisar de um macho, não é justo a gente tirar toda essa, a vida dela de ser uma capivara. Aí eu fiquei, né, quebrando a cabeça, aí eu tive outra ideia, que eu falei pra ele, Adinor, tem bandos perto da sua casa de capivara? Ele falou, tem muitos. Eu falei, o que você acha da gente tentar inserir aí do lado da sua? Porque assim, você vai participar disso e sempre que ela quiser voltar, ela vai estar do seu lado. Eu, gente, verdade, eu achei que... Eu fiz um stories aqui falando, gente, eu tinha uma ideia. Eu tava super emocionado, porque eu falei, nossa, vou encontrar a solução, né? Tipo assim, ele vai... Não vai ter multa, ele vai aprender, ele vai virar porta-voz disso, vai falar para tantas pessoas, né, o quanto é cruel o tráfico de animais, que esses animais têm que ficar na floresta. E ele vai ficar próximo da Filó, e a Filó também vai poder ter o macho, vai poder ter o grupo. Eu juro, eu fiquei em um momento super feliz, assim, achando que tinha encontrado um caminho. Quando eu falei para vocês, ah, sim, eu preciso escutar, eu preciso entender, para tentar encontrar uma solução que seja realmente... boa, né? Só que aí o que aconteceu, gente? O que é mais surreal de toda essa história? Eu confesso que eu tava toda feliz em estar tá encontrando uma solução. Aí ele me chama e fala assim, viram carros do Ibama, então, acho que tô indo pra minha casa, você sabe? Eu falei, não sei. Peraí, deixa eu tentar descobrir. Aí comecei a ligar, falei, não, tão indo mesmo. Eu falei, mas vão lá pra fazer uma vistoria, né? Não, pra retirar os animais. Eu falei, mas como? Aí ele me chama, aí ele fala assim, não, inclusive outros animais. Tem papagaio com asa cortada. Aí, meu Deus. Aí eu ligo pra ele. Deixa eu te falar. O papagaio. Estão falando que tem um papagaio com asa cortada. Ele, não é verdade. Ele voa. Eu falei, manda pra mim vídeo. Manda pra mim agora vídeo que ele voa. Eles estão realmente indo pra aí. Vamos tentar. Aí ele mandou o vídeo. Realmente voa. Eu falei assim, vamos tentar fazer uma reunião agora. Aí eu pedi pro pessoal. Eu não conheço o pessoal de lá. Eu conheço o pessoal de São Paulo. Tá bom, vamos marcar todo mundo. Eu falei, bom, a gente tem aqui um caminho. Aí, gente, as coisas realmente... Eu não sei explicar pra vocês o que aconteceu, porque eu caí da reunião, a ligação caiu pra mim, eu tentei ligar de novo, não consegui, realmente. Pra mim, gente, tava super encaminhado, porque comecei a conversar da multa, sobre o trabalho voluntário, que eu acho muito legal, e ele tinha adorado virar um porta-voz, que eu acho que tem que usar essas pessoas pra conseguir atingir outras pro bem, né, pra pessoas entenderem a gravidade da situação, o que tá acontecendo com os animais silvestres no nosso país. Bom, e também estava super emocionada da capivara ficar lá perto dele e, mesmo se eu tivesse um bando, ela passar o resto da vida próxima. Eu tinha achado que era uma solução ideal, perfeita. Aí caiu a linha, eu não consegui mais entrar na reunião de jeito nenhum, mas já tinha um monte de gente lá na reunião, do lado dele. Eu falei, bom, vou encontrar o melhor caminho. Eu só fiquei sabendo depois que tinha mudado tudo, que não tinham tirado a multa e que ele tinha aceitado dar a capivara. E aí só fui ver depois que eles saíram de avião, eu nem sei onde eles foram, de avião para não sei aonde levar a capivara. E o Ibama tinha falado tanto de post, não sei o que, filmaram tudo, fizeram tudo.
Vocês entenderam agora o que, que aconteceu? E eu também falei para ele, vamos falar com o seu advogado para ver se você não pode ser depositário fiel enquanto corre o processo. Porque ele falou que a juíza tinha pedido um parecer do Ibama para continuar ali o processo. E aí, de repente, gente, virou tudo contra mim. Como se eu tivesse feito a denúncia, como se eu fosse o Ibama, como se eu tivesse decidido tirar. Não é verdade. Não é verdade isso. Sim, eu fui escutar primeiro o Ibama, que falaram dos outros animais. Aí eu fui falar para ele, olha, não é legal você pegar, a gente não sabe cuidar. Bicho preguiça, é difícil. A gente começou a ter um diálogo super bacana. Aí acontece o que aconteceu. Eu não sei porquê. Eu não consegui entender o que aconteceu com esse final da história. Não sei por que aconteceu isso. Não sei por que ele aceitou isso, porque ele não quis mais que ficasse lá perto dele. Eu não entendo como eles convenceram ele disso. Eu não entendo por que continua a multa e não o trabalho voluntário, que ele tinha adorado a ideia. Eu realmente não sei por que isso. Essa é a verdade. Foi isso que eu fiz. Foi só isso que eu tentei fazer. Eles podem falar, ah, tinha que só ter lutado para ficar com ele. A primeira coisa que eu lutei foi isso, mas o Ibama estava irredutível. Então, achei que era uma solução. Ela ter os instintos dela de capivara, quando ela atinge a maturidade sexual, que é daqui a pouco, mas está perto dele. Agora, sim, a outra solução seria o advogado pedir para ele ser depositário fiel enquanto corre o processo, porque acho que tem um processo. Eu não consegui saber direito porque ele não me mandou todas as coisas. Mas vocês entendem como está sendo injusto esse massacre comigo? Colocando 20 anos no meu trabalho, 20 anos na minha história, tipo, no lixo. Inclusive, as pessoas, né, que já, eu já estava com problemas, aproveitando esse momento para mostrar a sua face, né, para mostrar e para tentar realmente destruir meu nome, destruir tudo que eu fiz, toda a minha luta, né, que não foi pouca, e vocês sabem disso. Então não adianta vocês falarem, sempre é isso, que eu que tenho que devolver, eu não tenho como devolver. Eu jamais teria tirado daquela região. Eu falei pra vocês, eu falei que ele ia ajudar a fazer o trabalho de reintrodução, porque eu achei que ele ia ser tão legal. Eu achei que ia ser tão, ainda mais que ia ficar do lado da casa dele. Sério, eu realmente estava emocionada com essa solução. Agora, não foi isso que aconteceu. E eu vim falar isso agora porque eu não posso fazer nada. Mas tem alguém que pode, que é a juíza do caso. A juíza ainda pode reverter isso. Ela pode mandar entregar para ele. Ou pelo menos ele ficar como fiel depositário durante o processo. É a única solução que tem. Então vocês não têm que me massacrar. Não sou eu que posso. Se vocês me xingarem, não vai adiantar nada. Aliás, vocês nem estão mais falando com o Ibama. Virou só contra mim. Eu não decido. Não fui eu que fiz a denúncia. Não fui eu que fui atrás. Eu simplesmente tentei ajudar. Tentei fazer uma conciliação para encontrar um bom caminho e um bom resultado. Mas infelizmente eu não consegui. E ainda praticamente me... acabei como a culpada de uma história que eu não tenho culpa nenhuma. Quando eu tenho alguma, né, que sou eu que fiz, que foi eu que fui atrás, eu falo aqui, mesmo se as pessoas ficam contra mim, eu assumo as coisas que eu faço, mas isso não é verdade. Não é verdade. E sim, eu acho que eu não entendi pra onde que foi. Por que que pegou um avião pra ir pra onde? Eu não sei. Não sei, não sei. Então, assim, acho que ainda tem um jeito. Sim, porque eu acho que se ela for reintroduzida, tem que ser ali do lado dele. E o jeito é essa juíza. Eu acho que o Ibama é impossível. Eu tentei de tudo com o Ibama. Tentei de tudo, tentei com várias pessoas do Ibama. E eles falaram pra mim, se a gente fizer isso, a gente vai estar indo contra a lei. A gente pode sofrer um processo administrativo. Então a solução que eu pensei, a única solução é a juíza. Que ela ainda não deu a sentença. Que ainda está rolando o processo. Então se tem alguém que pode fazer alguma coisa por esse caso, não sou eu. Se fosse eu já tinha resolvido. Deu pra entender, gente? Então, eu até ver como que tá esse... Gente, acabei de ver uns stories da Joana, vou até repostar aqui, falando que não estão deixando eles verem a Filó. Gente, que eu que prometi, gente, eu nem sabia, nem sei pra onde ela foi. Eu não participei desse negócio da história. Eu tentei dar uma sugestão, depois me tiraram do grupo, não consegui mais entrar. E eu não soube mais nada. Agora sim, Ibama, se vocês prometeram, vocês têm que cumprir. Se vocês prometeram isso pra ele, você tem que cumprir. Que loucura é essa? Agora, a Joana escuta, eu preciso de um advogado. Só o advogado pode realmente reverter essa situação. Gente, eu não sou advogada, sou formada, sou bacharel em direito, mas eu não atuo. Advogados do Brasil que estão comovidos com a história, por favor, ajudem. É juridicamente que se muda as coisas, não é xingando na internet, é isso que eu tava falando. A gente tem que encontrar os caminhos pra resolver, só ficar gritando na internet não resolve. Foi isso que eu estava falando desde o começo.
advogados, escrevam aqui para mim, escrevam para ele. Não é possível. Tem sim que ele tem. Eu vou tentar entrar em contato com ela para ver o que a gente pode fazer. Mas eu acho que o único caminho é juridicamente. Joana, eu vou te ligar. Me atende. Agora, gente, deixa eu falar mais uma coisa. Estão me marcando numa capivara que está machucada. Eu não posso fazer resgate de animais silvestres. Mas eu vou poder em breve. Tenho certeza que eu vou conseguir virar todo esse horror que virou minha vida. E vou voltar e fazer muita coisa pelos animais. Mas nesse momento eu não posso. Mas eu tô ligando para Deus e o mundo. É isso que eu faço. Eu fico ligando, implorando para uma, implorando para uma ONG, implorando para as pessoas irem buscar. Se alguém estiver ali perto do Parque do Carmo, eu tô ligando no parque sem parar. E ninguém atende. Se alguém puder, se alguém estiver perto ali do Parque do Carmo, entre em contato comigo. Eu precisava saber se ela realmente está lá. Eu precisava de ajuda. Por favor, alguém lá. Eu estou tentando conseguir resgate. Eu estou tentando conseguir ajuda, mas eu preciso de vocês. E a história só piora, gente. Não, sério. Olha que loucura. Agora, só agora eu fiquei sabendo qual foi o acordo que eles fizeram. Porque a Joana me ligou agora. O acordo foi que eles iam levar lá para o Setas e que eles iam poder visitar todos os dias, ele, a Joana e o veterinário. Agora a Joana me liga aos prantos, falando que não estão deixando eles entrarem. Aí eu liguei pro presidente do Ibama e eu falei assim, olha, não estão deixando eles entrarem, o que foi acordado. Aí ele falou assim, ah, é porque o Ibama de sábado e domingo não abre, não sei o que. Eu falei, como assim? Eles combinaram com ele. Aí eu liguei de novo pra ela, falei assim, não, ele falou que vai ver. Aí ela me falou assim, mas desde ontem não estão deixando. Cara, eu juro, não é inacreditável. E parece que a culpa toda é minha. Eu nem estava sabendo desse acordo que eles fizeram, eu não participei disso, até porque eu não deixaria esse acordo. Eu não acho que tinha que ser esse acordo. Falei para ela, cadê o advogado? Ela falou que a... Nossa Senhora, meu Deus do céu, me dá calma. Gente, que história, que coisa maluca tudo isso. Como... Gente, o Ibama enganou a gente. O Ibama enganou o Agenor. Nós agimos de boa fé, levando eles lá na propriedade. Nós... Gente, vocês não acreditavam receber agora, sério. Uma das coisas que eu mais temia já está acontecendo, né? A gente falou o quanto isso era perigoso, toda essa divulgação da capivara como animal de estimação, dessa chuva de likes, dessa chuva de seguidores. Sim, está virando uma febre. Olha o que eu acabei de receber. Como eu faço para ter capivara de estimação? Bom, a mãe delas criou aqui perto de casa, mas está ficando bagunceira, porque elas gostam de comer bolo. E tá muito bagunceira agora que elas estão... Quai, seu app de vídeos curtos.